seguramente tenho de esperar. Mesmo que haverá um tempo pra ti, seguramente tens de esperar. Mesmo que haverá um tempo pra nós, seguramente temos de esperar. E haverá o tempo pra pensar, e haverá o tempo pra entender, e haverá o tempo de um momento, e haverá o tempo de um tempo, e depois mais um tempo. Cheio de bondade. Quem ama não inveja, não se eleva e não é orgulhoso. A pessoa que ama é gentil, não faz nada indecente, não procura seu próprio interesse, não se irrita e não se lembra do mal recebido. Não se alegra com a injustiça, mas alegra-se com a verdade. Quem ama está sempre pronto a proteger, a crer, a esperar, suportar. O amor jamais passará. E na espera Jesus nos fará companhia sempre. E na espera Jesus nos fará companhia sempre. Espera, Jesus nos fará companhia sempre, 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 sempre.